goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. Na minha câmera não dá pra ver muito. Tá de noite. Eu tenho que pegar essa pequena dica. Essa segunda pontada está de dormindo. Diga aqui nos comentários o que você acha que eu fiz. Se você gosta de chuva ou não. Bom, é isso. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho, deixa bastante like aqui no canal. Se você não inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa bastante like no canal. Quero dar bastante aqui na divulgação do canal. Ela já tá passando um pouquinho. É um jeito de gravar pra fazer um pouquinho da chuva. Tá chovendo. Noite de chuva por aqui. A câmera não dá pra filmar bem, porque a câmera do meu celular é um pouquinho ruim. Mas dá pra filmar alguma coisa pra vocês. Então vocês escutam pelo menos o som dela. Som da chuva. Olha esse somzinho. Dá até vontade de dormir. Bom, é isso. E até o próximo vídeo.